salve, domingão de muita alegria. Vamos no rolê? E eu sozinho me encontro o Paulo da Z800. Vambora, velho. Vambora, partiu. Tamo com a luvinha, né? Graças aos nossos amigos aí que tá tanto enchendo o saco no YouTube. Vamos de boinha, vamos pegar o jeito da luva, né? Não tô me sentindo muito bem com ela, mas vamos lá. Vamos fazer um bate-volta ali de boa, sossegadinho. Tamo com macacão, faz tempo que não uso, o bagulho tá duro no corpo, velho. Então é isso aí, rapaziada. Agradeço a todos os meus inscritos aí. Mandar aquele abraço, aquele salve. E é isso aí. Rolezinho pra curtir o domingão. Vamos zerar aqui o nosso cronômetro. Caralho, bagulho duro de zerar, tio. Aê, agora zerou. Uma imagenzinha lá da Z dando 299. Da hora. Os caras lá caiu matando lá, falando meu ovo, caralho, a 4 lá, mano. Bagulho é zoeira, tio. O negócio aí é. Foi a respeito do negócio do Fantástico lá. Calma, malandrão. Fica de boa, calma, velho. É só brincadeira. Todo mundo sabe que não dá 299, mas pra mim ela dá. Tamo de macacão carenado da Tuto. Que da hora, cara, o vento não pega. Parece que passa por dentro de mim. Vamos só dar aquela esticadinha na corrente, tirar a teia de aranha do pneu, tirar um pouquinho do pó das carenagens e deixar o escapamento brincar. Deixa o negócio fazer barulho. Pista, meu brother! Várias Hayabusas, várias Hornets! Porque domingão é dia disso! E de acelerar!